sou Sérgio Leão, na verdade Sérgio França Leão, nasci em Sete Lagoas, Minas Gerais. Eu sou o mais velho de 9 filhos, é uma família do interior, meu pai era dentista e como o mais velho ele sempre dizia, meu filho, você tem que ser o exemplo, você tem que fazer sempre mais, você tem que demonstrar que aquilo que você faz, seus irmãos vão seguir. A minha mãe é uma pessoa obstinada, sem confrontar e gerar conflitos, mas chegando ao objetivo que é o final dela. E isso, junto com aquilo que meu pai era um dentista mais dedicado às causas e temas da vida no campo, ele tinha uma pequena fazenda, e eu ao longo do tempo identifiquei-me com isso e busquei encontrar uma solução que dentro da engenharia me possibilitasse trabalhar com os temas da natureza. E me formei em 1974 pela engenharia civil. Fiz uma especialização em engenharia sanitária. Então, em 1976, tendo trabalhado um pouco no Brasil, já nos temas da área de saneamento e meio ambiente, eu iniciei uma pós-graduação em saneamento e meio ambiente na Universidade da Califórnia, em Berkeley. Me casei nesse período, minha esposa é mineira também, e cito um fato que me ocorreu, que me marcou muito. Eu tinha feito uma prova e eu tirei uma das melhores notas da sala. Procurei o professor porque eu achei que eu não tinha ido bem na prova. Professor Pearson, me desculpe a franqueza e lhe procurar por esse assunto, mas eu achava que meu trabalho não estava bom, porque eu não tive tempo para fazê-lo bem. Ele falou, Sérgio, exatamente por esse fator, você entregou um excelente trabalho de $50, um trabalho médio de $500, e eu diria que um trabalho fraco de $5.000, mas a encomenda que eu lhe dei foi um trabalho de $50, e você recebeu a nota porque entregou um excelente trabalho de $50. Então, isso me marcou muito, essa relação do tempo com a encomenda, com o produto que você entrega. E isso é uma disciplina que eu não tinha tido, então, na minha formação. Entre outras experiências, essa eu guardo como uma recordação muito positiva daquilo que aprendi em Berkeley. Concluí, então, em 1981, meu doutorado, e arrumei as malas e voltei ao Brasil. Cheguei ao Brasil em 82, era uma época de crise econômica, muito pouco emprego, grande parte das empresas de engenharia reduziram suas equipes ao extremo, algumas desapareceram, muitos engenheiros buscando outras formas de ganhar a vida, saindo da engenharia, e eu encontrei a oportunidade na Escola de Engenharia, na Universidade Federal de Minas Gerais, de onde eu havia saído alguns anos anterior. E ingressei aí como professor, então, em 1982. Contribuí para o curso de pós-graduação, Engenharia Sanitária, que aí abriu um curso de mestrado e depois doutorado. E, simultaneamente, eu comecei a buscar oportunidade de trabalho fora. Trabalhei muito em indústrias naquela época, aí no início de 80, de controle de poluição, subi muito em chaminés por essa vida, colhi água em rios. Trabalhei com resíduos sólidos e aprendi muito com essas consultorias, com a realidade das indústrias. Recebi um convite em 1989 para ser presidente da Fundação Estadual de Meio Ambiente do Estado de Minas Gerais. Era aquele momento que as ONGs cobravam o posicionamento das indústrias que, por outro lado, ainda eram grandes poluidoras. E em 1992, já 10 anos depois da minha chegada, eu recebi um convite de um colega meu de sala que estava formando uma empresa de meio ambiente na Odebrecht. E dessa empresa eu comecei a trabalhar, então, com a possibilidade de fazer meio ambiente um tema de negócios. Fui convidado, então, para ser o diretor de meio ambiente dessa empresa, Odebrecht Tecnologia Ambiental, e começamos a prospectar oportunidades, logicamente associadas aos negócios que tínhamos aqui no Brasil e em outros países. Mas, nesse momento, o Brasil também atravessava crise, a crise de mudança de governo, uma crise econômica forte, e por uma decisão da nossa estrutura e organização, do nosso LE, Renato Baiardi, nós então definimos que iríamos encerrar as atividades dessa empresa e eu assumiria esse programa dentro da construtora Norberto Odebrecht. Então, em 1994, eu iniciei aí sim, diretamente dentro da construtora, a responsabilidade por desenhar e começar a aplicar um programa de meio ambiente. E eu me recordo de uma passagem
quando eu fui, em 1994, ao Equador, no projeto Santa Helena, que nós tínhamos um dos nossos principais projetos daquela época. O diretor do contrato era Luiz Mameri, hoje líder empresarial da América Latina. E Mameri me perguntou: Sérgio, nós não estamos construindo uma bomba ambiental aqui pelo projeto Santa Helena? Porque abaixo do projeto Santa Helena estava a área de irrigação que ele deveria, então, suprir. E abaixo da área de irrigação estavam as fazendas de camarões, que eram uma grande fonte de recursos do Equador. Respondi a Mameri: Mameri, não me parece que nós estamos fazendo uma bomba ambiental em Santa Helena, mas nós temos alguns assuntos para olhar com cuidado. Primeiro, acho que os agricultores futuros da área aqui irrigada vão ter que ter manejo de uso de agrotóxicos, porque um uso descontrolado pode afetar as camaroneiras que estão abaixo. E Mameri dedicou, então, uma pessoa para orientar lá, que foi Volney, que hoje é o diretor do contrato em Cuba, teve em vários outros países, para trabalhar esse assunto junto dos futuros usuários da área. E uma outra área que eu comentei com ele, falei: eu acho que o lago em si é uma área que deve ser protegida, porque na região de Guayaquil é uma região seca, onde há pouca oportunidade aqui de lazer do ponto de vista da natureza. E há uma tendência de uma ocupação desordenada de uma área dessa, podendo pôr em risco o futuro desse lago, que é o grande ativo do nosso projeto. Mameri logo enxergou a solução, mobilizou lá as lideranças equatorianas e nós propusemos a criação do Parque Lago. E hoje o Lago de Xongon, que abastece essa área de irrigação, tem uma grande área de proteção em torno dele. Então isso foi me marcando, como a gente tinha capacidade de fazer e influenciar, porque deixamos ali mais do que uma obra, deixamos uma marca de um legado do ponto de vista de um ativo para a sociedade equatoriana. Em 1997, como então eu assumi, além da área ambiental, a responsabilidade por acompanhar e orientar os programas de segurança do trabalho. Então criamos um programa chamado um Programa Integrado de Saúde, Segurança no Trabalho e Meio Ambiente, que é SST-MA. E desenvolvemos ele ao longo do tempo com os indicadores, o acompanhamento e principalmente o foco nas equipes e na sua capacitação para eliminação dos acidentes. Isso deveria ser tratado de uma maneira integrada, porque aquele ambiente do trabalho, o ambiente do trabalhador, das pessoas dentro de um canteiro de obras, era também aquele o ambiente gerador dos impactos e das soluções para os controles dos impactos ambientais, assim como também dos fatores que poderiam impactar a saúde. Uma área que sempre eu tenho atenção é com o acompanhamento dos resultados, dos indicadores, estão adequados, estão refletindo a nossa evolução. Nós criamos alguns programas. E me marcou uma fase onde nós desenvolvemos um programa chamado Salva Vidas. Ele envolvia uma sensibilização, nós fizemos um filme simulando um acidente real acontecido em uma obra, onde a gente fazia um diagnóstico juntamente com as equipes. Nós de fora não temos as soluções. E isso me revelou isso claramente, que as questões mais às vezes delicadas, como a gente não está atento, temos de ruído, temos de vibração, temos de luminosidade em excesso, temos de temperatura, nem sempre surgem como fatores imediatos, mas surgiam dentro dessas discussões técnicas. Então esse programa Salva Vidas me marcou muito do fato de conviver com aquelas pessoas que enxergaram a solução e muitas vezes lembraram por que um acidente aconteceu, da sequência de fatores que levaram ao acidente e que ali estavam desvendados. E ao enxergar dessa maneira, muitas vezes a gente se emociona, porque está envolvendo histórias de vida, de pessoas, de amizades, de relações nos canteiros de obra. Você trabalha a essência dela, que é o valor que a vida tem para aquela pessoa. Seja por através de uma relação familiar, de uma relação com, às vezes, com os filhos, e que, se ele falhar, aquilo pode trazer uma marca definitiva na vida dele, na vida de pessoas que dependem dele. Então nós temos casos de países onde você vê a cultura a falta da prevenção no dia a dia da vida das pessoas, mas nas nossas obras você vê uma prática de prevenção muito forte, pelo trabalho de liderança e de motivação. Logicamente que tem sempre a técnica, tem os procedimentos, tem que ser seguidos, tem os equipamentos, tem hoje a tecnologia,
mas a relação entre as pessoas e os valores que elas carregam e como os líderes acompanham seus liderados e têm uma influência mútua, essa é a essência da nossa relação e faz diferença independente da cultura local ou da tecnologia. Nós tínhamos em 2002 uma operação com o IFC, braço financeiro do Banco Mundial. Eles hoje são uma referência de critérios internacionais para a sustentabilidade. E precisávamos visitar os canteiros de obra na hidrelétrica de Canabrava, no Rio Tocantins. E fomos fazer uma visita, então, para demonstrar à gerente do IFC que nós tínhamos práticas adequadas de controle ambiental nas nossas obras. A Josefina foi a pessoa que foi fazer essa viagem comigo. Nós fomos à área de jazidas e encontramos lá aquela grande jazida de argila, mas pontuada de galhadas e tocos amontoados em diversas partes. A Josefina me perguntou: Sérgio, por que vocês fazem isso? Que solução curiosa é essa de espalhar essas coisas ao longo aqui, mas deixar elas amontoadas? Eu falei: vamos saber do nosso encarregado de terraplenagem aqui, que ainda é o encarregado hoje nosso, Mato Grosso. Eu falei: Mato Grosso, por que você faz isso aqui? Ele falou: ah, doutor, essa é uma solução que eu percebi que é necessária, porque a gente tira as árvores, deixa essa terra limpa. Os animais, as aves, precisam de locais de refúgio e esconderijo. Uns para se esconder dos outros, o outro para fazer ninho, o outro para criar seus filhotes. Então eu deixo isso aqui, porque isso vai facilitar o repovoamento dessa área. Grande lição prática que nós não encontramos em livro. A Josefina ficou encantada com essa solução. E vendo outras soluções em Canabrava, que nós praticamos no canteiro de obras, ela falou: Sérgio, para mim está satisfeito, não preciso visitar mais obras. Vamos voltar ao Rio de Janeiro na época. Então, a principal observação que eu tinha nessas épocas da construtora é de que as pessoas têm muita experiência e conhecimento prático. Acessar esse conhecimento, mobilizá-las, provocá-las para isso, a gente encontra as soluções. Os temas ambientais começam pela prática dentro dos canteiros de obra. Como é que nós qualificamos nossas práticas para que os controles sejam mais eficientes e melhores? Nesse ponto, há um conhecimento local de valor que tem sempre que ser buscado, entendido. Foi o que nós fizemos, por exemplo, para desenvolver o projeto das hidrelétricas do Rio Madeira. O Brasil, até então, tinha desenvolvido hidrelétricas na Amazônia de muitos anos atrás. Nós tínhamos construído Tucuruí, Balbina, e tínhamos uma história ruim de que essas hidrelétricas deixaram grandes passivos sociais e ambientais. E como nós mudávamos o curso e dizer: nós aprendemos com isso e podemos fazer diferente. Primeiro, humildade. Vamos entender onde é que nós estamos pisando. O que é a região do Rio Madeira? Quem vive ali? Então nós encontramos as organizações locais, nos associamos, fizemos um programa de trabalho, um trabalho de conhecer quem éramos nós, qual era o projeto, qual era o nosso papel, até para esclarecer papéis, importante isso. E durante quase 3 anos nós fizemos reuniões prolongadas e marcadas, agendadas com todas as comunidades. Nenhum ribeirinho daquela região ficou fora. Nós conhecíamos o nome de cada um, das famílias, da senhora, do senhor, do cultivador, daquele que vivia sozinho. Isso nos revelou muito, porque nos permitiu avançar com um projeto que primeiro era visto com desconfiança. E eu me recordo, por exemplo, quando nós chegamos e falaram: o Rio Madeira é muito piscoso, tem 400 espécies de peixe no Rio Madeira, é um dos rios mais biodiversos do mundo. Fomos atrás das faculdades, universidades, institutos de pesquisa, montamos um grupo de trabalho para um estudo aprofundado desses assuntos e outros. Nós descobrimos que o Madeira não tem 400 espécies de peixe, ele tem 1.000 espécies de peixe. E muitas foram novas. Nós identificamos pela primeira vez. Então, nós contribuímos para um conhecimento científico hoje. Como lição que eu trago disso e mostro isso para os nossos negócios, é que ao mover para essas novas áreas, nós vamos encontrar desconhecidos. Mas não é pelo fato de não conhecer que nós não vamos. Nós vamos construir porque nós vamos conhecer. E para conhecer tem que dedicar tempo. Aí tem que dedicar pessoas, investimento, etc. Mas isso traz a capacidade de nós fazermos conhecendo. Essa é a engenharia
do século XXI. Onde é que a sociedade está querendo? Eu preciso chegar antes lá, entender isso e nos preparar. Essa é a nossa nova modalidade de fazer obra. Esses desafios são os nossos desafios hoje da organização como um todo. Boa parte daquilo que eu tenho dedicado e me relacionado e trazido para a Odebrecht, eu também tenho a relação com a família. Essa comunicação estreita nos permite dar tranquilidade, dar dedicação ao trabalho e viver a vida familiar. Na escola, tive alguns professores que me marcaram pela dedicação. Eles foram definidores na minha carreira. E na organização Odebrecht, eu tenho muitos, não posso citar todos de tantos que são, mas vou tentar aqui lembrar. A percepção, a sensibilidade do Dr. Norberto para aquilo que fazia diferença e do que é um tema de pessoas. Cada momento, cada minuto de presença era um minuto valioso. A sensibilidade de Baiardi igualmente para enxergar naquele momento onde o tema de meio ambiente, o tema segurança não tinha ainda presença, Baiardi disse, vamos fazer esse assunto na construtora Norberto Odebrecht. Carlos Rupsel, foi meu primeiro líder na construtora, na sua objetividade das observações, na prática da TEL. Roberto Dias, com sua visão sempre geopolítica, enxergando as diferenças entre pessoas e principalmente entre regiões e países. Depois, Paulo Lacerda, com quem eu passei. E enxerguei agora, tive muito mais jovem do que eu, mas aprendo constantemente com a sagacidade, a rapidez do pensamento, às vezes, e a atualidade de Marcelo Odebrecht. Cada vez que vou a um determinado local, procuro e encontro alguma coisa a aprender. Seja de um líder local, seja de um diretor de contrato, seja da visão de um líder empresarial. Então, olhando para frente, já fazendo um resumo aí da trajetória e pensando nos jovens, né, que hoje é a nossa organização daqui para frente, e nada substitui a relação do conhecimento da pessoa com o seu negócio. Entender diferentes papéis, a cultura, as demandas, as necessidades, as particularidades, mergulhar. Então, isso eu acho que é o que está na nossa visão 2020. A essência nossa permanece a essência da nossa diferença. É aquilo que nós formos capazes de enxergar primeiro como a solução mais adequada para uma solução local, que sirva aquela comunidade. Com o nosso conhecimento, aí sim, que nos permita ter a visão global. Esse é o meu posicionamento hoje, como eu enxergo o nosso potencial atual na organização Odebrecht.